Olá, boa noite. No último domingo, dia 22, a CDL completou 50 anos. E algumas ações aconteceram durante a semana que passou para celebrar essa data. Neste programa e no próximo, iremos exibir flash dessas ações em celebração do aniversário da CDL Divinópolis. Na última terça-feira, 17, a CDL convidou alguns associados para receber a escritora e blogueira de moda Cris Guerra. Fique com os flashes desse evento. Cris, como e quando você começou a falar de moda? Porque foi a primeira blogueira, né? Antes de ter esse boom. Do dia, né? É. Eu fui uma das primeiras blogueiras do Brasil sobre moda, né? E especificamente o look do dia, eu fui pioneira, né? Sem saber, eu comecei a fazer isso. Bom, a moda, ela tá presente na minha vida desde pequena, com a boneca Suzy, né? A Suzy era, acho que a entrada da moda na minha vida começa com a Suzy, que seria hoje a Barbie, né? Quando eu era mais nova, eu ia comprar roupas novas para a Suzy na Feira Hippie, em Belo Horizonte. E aí, um tempo depois, acho que na construção da minha identidade, da minha autoestima, eu era uma criança muito patinho feio, então a moda teve uma importância muito na minha descoberta, né? Vestir para gostar mais de mim, eu cortei meu cabelo curto com 19 anos e foi uma construção. Depois me tornei uma consumidora compulsiva, num processo de emocional que tinha a ver com a morte da minha mãe, e isso também foi muito importante porque, por um lado, era uma doença, né? Era um desequilíbrio, mas por outro lado isso foi me aproximando cada vez mais da moda. E aí num período, anos depois, num momento de perda da minha vida, eu fiz um primeiro blog que era para falar para o meu filho sobre o pai dele, porque eu perdi meu marido quando eu estava grávida, do meu filho que hoje tem 10 anos. Esse foi uma das formas de expressão, foi escrever cartas para o meu filho. E uma segunda forma de expressão foi fazer um blog mostrando os looks que eu usava todo dia, que era o Hoje Vou Assim, foi criado há 10 anos, em 2007. E era uma brincadeira, na verdade, era uma vontade mesmo de me expressar, e acho que tinha a ver com uma comemoração de todos os dias, assim, uma celebração do dia a dia, e dizer para mim mesmo, olha, eu tô aqui, tá tudo bem, eu tô forte, eu vou superar essa dor, eu sou alegre, eu sou triste, né? Tinha a ver com essa... Eu acho que a moda tem muito mais a ver com a vida do que a gente imagina. A gente coloca a moda no lugar da superficialidade, mas ela não está lá, nós é que colocamos lá, né? E com o look do dia, eu acho que eu acabei influenciando mulheres comuns como eu, que se viam em mim, e era uma mulher que crescia diante da câmera, que estava ali todo dia colocando uma roupa nova. Eu acho que as mulheres descobriram, começaram a ver que nós temos poder, né? A mulher tem um grande poder. E isso foi se espalhando. Eu acho que o trabalho, antes de mais nada, fala de autoestima, para depois falar de moda, né? A moda, ela está a serviço da autoestima. Então, acho que é um pouco isso. Bom, Divinópolis, ela é considerada o polo da moda da região centro-oeste. Então, nós temos muito associados confeccionistas, né, lojas de moda. Então, é muito latente isso aqui na cidade. Sim. Que conselho que você dá para eles? Que mensagem que você passa para eles sobre a construção de moda aqui para a cidade? Eu acho que cada vez mais, a mensagem que eu passo, e eu falo isso em vários lugares do Brasil, e acredito que aqui também tenha sentido falar isso, é tentar fazer uma moda com identidade, né? Eu acho que esse é o melhor investimento que um empresário de moda pode fazer. Eu acho que o mundo está interessado em ver o que é genuinamente brasileiro. Então, acredito que a gente tem que ter um olhar cada vez mais voltado para dentro e menos voltado para fora. E quem quiser conhecer seu trabalho, os livros, quais os canais que podem acessar?
Bom, tudo tá no hoje, no, na verdade não é mais, é, hoje vou assim, não é o nome do meu blog. O blog, né, o site é crisguerra.com.br. Mas todas as outras arrobas, no Instagram, no Facebook, é hoje vou assim. Que é, então no Facebook é facebook.com/hojevouassim, no Instagram é @hojevouassim, no Twitter e também no YouTube. Então é muito fácil me achar, só colocar Cris Guerra no Google que não vai ter jeito de não me achar. Veja agora a agenda de cursos da CDL Divinópolis. Obrigada pela audiência, tenha uma boa noite e até semana que vem.